mesmo? Onde aprendeu isso? Quem foi que ensinou? Ele tá violento, hein? Ele tá violento. E lá no céu, lá no outro São Pedro, ainda tem que tomar. Quem sabe a minha vai ganhar uma latinha. Opa! Fica mais perto de pegar todo mundo. É a internet, que abriu esse lugar. Olha aí que a polícia gritou no velório, o dedão do safado apontava pra mim. Se tivesse gritado, rapaz, é que começou a me trincar já aquela hora. Aí eu dei uns ouvidos. Daquele jeito já. Então aí eu até tava dando atenção pra ele. Mas depois dos 15 é difícil mesmo. Ficando com Isabel, eu tô recebendo mal.